Ontem, no primeiro dia em solo italiano, Lula esteve com o sociólogo Domenico De Masi, que destacou o compromisso do presidente brasileiro com a paz. Na Itália, o presidente Lula tem encontros marcados nesta quarta-feira com a primeira-ministra Giorgia Meloni, com o presidente Sérgio Mattarella e o prefeito de Roma, Roberto Gualtieri. E no Vaticano será recebido pelo Papa Francisco. Já presente em solo italiano, no primeiro dia de agenda, Lula se encontrou com o sociólogo italiano Domenico De Masi, professor emérito de Sociologia do Trabalho na Universidade La Sapienza, aqui de Roma. Domenico é referência internacional em estudos sobre a sociologia. Em uma rede social, o presidente destacou o encontro e disse que ele e De Masi trataram sobre a situação política mundial. Já o sociólogo destacou o trabalho do presidente Lula em busca de um cenário de paz. O presidente lavora muito pela paz, é em grande sintonia com o Papa, naturalmente, com quello que... Lula tem trabalhado pela paz, quer trabalhar pela paz, em sintonia com as ideias que tem o Papa Francisco. Sem a ideia de armar, de mandar armas, e trabalhar, sim, pela paz. Brasil e Itália mantêm relações diplomáticas com diversas afinidades históricas, econômicas e culturais. O Brasil possui cerca de 30 milhões de descendentes de italianos. No ano passado, a Itália foi o 13º parceiro comercial do Brasil. E nessa viagem, o presidente Lula transmitirá uma mensagem de reconhecimento da Itália como parceiro político de importância estratégica para o Brasil.